sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, amigos da Rádio Rio de Janeiro, aqui estamos nós mais uma vez conversando sobre a mediunidade. Como nós falamos, a proposta do programa é trazer questões do dia a dia, questões que tenham a ver com a mediunidade, com a nossa vida, com influência espiritual ou não. E hoje a gente está recebendo uma amiga muito queridinha do coração, que é a nossa Fátima Ventura, que vai nos conversar sobre um assunto e fazer um convite muito interessante. Oi, Fátima. Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro. É um prazer estar aqui conversando, não só com a Deusa, mas com todos, né? Nós estamos aqui organizando o 26º Encontro Espírita sobre Jesus. E esse ano nós vamos conversar agora no próximo dia 22 sobre a questão do valor que a vida tem. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados, nos disse Jesus, está lá no capítulo 5 de O Evangelho segundo o Espiritismo. E nós vamos reconhecer com alegria que vale a pena viver. Há aflições? Há. Há motivos de dores? Com certeza. A dor é legítima? Sim, com toda certeza. Profundamente respeitável. Mas qual a razão de tudo isso? Qual o objetivo de tudo isso? Por que vale a pena viver se no mundo há tantas dores? Qual o objetivo dessas dores? Que remédio para essas dores? Mesmo quando caímos em depressões, mesmo quando tudo parece tão difícil, existe remédio. E a doutrina e o Evangelho de Jesus podem nos ajudar muito no encontro desse remédio. Mas aí, Fátima, a gente está no programa conversando sobre mediunidade. E você acha que essa questão de encontros, encontros espíritas, tem a ver com algum aspecto de mediunidade, mesmo que o encontro não seja diretamente falando sobre mediunidade? Ah, sim, com certeza. Imaginemos nós, né? Somos médiuns. Temos uma ligação, uma afinidade. Com quem? Outro dia nós tivemos, eu sou muito distraída, quem me conhece sabe bem, e aconteceu uma circunstância comigo, eu nunca vou no Face, eu, naquele dia eu fui. O que, que aconteceu? Eu tinha uma receita lá de uma torta de banana, eu não sou boa cozinheira, mas gosto muito de torta de banana, acessei a receita, nunca fiz a torta, mas uns dias depois, quando eu fui de novo entrar no Face, estava cheio de receita, né? E eu levei uma, tive uma surpresa muito grande, né? Esse povo gosta muito de comer, né? Mas numa lá das postagens do Face, vinha a observação que aquilo estava de acordo com o que eu havia acessado antes. E aí, olha a relação com a mediunidade, né? Porque o que o Face faz, ou seja, o que a rede digital faz, a rede espiritual faz muito melhor há muito mais tempo, né? Então, se eu acesso, eu recebo de volta. Então, Fátima, assim, o encontro de Jesus, né? Porque quando a gente fala assim, encontro de Jesus na casa espírita, pode parecer alguma coisa assim meio mística, fanática, que só tem a ver com questões religiosas. É assim que a coisa funciona? Não, não é. Nós vamos trabalhar em cima do que nós somos, né? Inclusive, esse ano, um dos aspectos é o conhecimento de si mesmo. Em que medida as minhas aflições têm a ver comigo mesmo, com a maneira como eu sou? Porque a gente coloca muita causa no passado, né? Mas e agora? Como é que eu estou vivendo isso tudo? Voltando para a mediunidade, eu estou acessando o que na minha vida? Né? Então, por que vir a encontros espíritas? Por que fazer cursos na casa espírita? Por que tantas palestras na casa espírita? Porque, ainda por cima sendo médium, o que eu estou acessando? Eu estou acessando a notícia complicada ou estou acessando o Evangelho de Jesus? Eu estou acessando alguma coisa que vai me trazer esperança e consolação ou eu estou acessando alguma coisa que vai ainda aumentar a carga de dores que eu nem precisaria estar passando? E aí um dos aspectos do encontro, tormentos voluntários.
Ah, então, Fátima, nesses tormentos voluntários que a gente tem, não é? É muito esquisito, né? Esse título, quando eu li, e era jovenzinha, né? Não tem muito tempo, como eu brinco, eu falo assim, mas como é que pode alguém escolher ser atormentado, não é? Mas a gente pode escolher esses tormentos? Infelizmente, nós escolhemos esses tormentos, né? Poderíamos dizer até quase que diariamente. E por isso que esses estudos são importantes. Esse ano, nós vamos usar muito a parábola do filho pródigo para nos ajudar. E aí nós vamos encontrar lá, quer dizer, de que maneira o filho mais novo encontrou tormentos, produziu tormentos para si mesmo. De que maneira o filho mais velho produziu tormentos para si mesmo. E o mais importante, de que maneira eu crio tormentos para mim mesma. Então, esse entrar em si, o conhecer-se, é para nós muito importante. E voltando para a questão da mediunidade, imaginemos um médium que não sabe nem quem ele é. Tem a menor noção de quem ele é, de que função ele tem, do que ele está acessando, de que maneira ele está vivendo. A mediunidade tem a sua grandeza, tem a sua beleza. Ela tem seus riscos. Por isso Jesus disse, vigiai e orai. Né? E os encontros nos ajudam muito nisso. E essa questão de tormento, eu fico pensando que quando acontece alguma coisa, para a gente que é espírita, a questão é o obsessor, né? É o obsessor ou o clima aqui em casa está muito ruim. E em função disso eu não posso viver nesse lar, eu não posso conviver com essa pessoa, eu não posso viver nesse momento social, né? E aí a gente fica pensando o seguinte, o estudo de um encontro, como é que ele é preparado e como é que ele ajuda as pessoas? É interessante, a gente estuda, né? Mas às vezes parece que a gente estuda... Tem uma frase que eu gosto muito. Nós estamos trabalhando, adquirindo ciência. Ainda temos que andar para trabalhar essa consciência, né? Então, todo mundo sabe de espíritos, de influência espiritual, de obsessão, de benfeitor, de espírito protetor, de guia. Todo mundo sabe. Mas no dia a dia, como é que isso funciona? Né? Então, essa é a questão chave. Eu acho que eu sou médium, isso é importante lá naquele dia, naquela hora que eu estou na casa espírita. Mas isso é todo dia e toda hora. E se uma influência espiritual negativa associado às minhas imperfeições vier somar e criar uma situação tal que traga um desequilíbrio dentro da minha casa, na minha profissão, na minha vizinhança, porque não é só naquele horário que eu estou ali dentro da casa espírita, é em todos os momentos. E será que, se me desestabilizar na família, não consegue com isso desmantelar a família, desmantelar a própria criatura, fazer com que ela se afaste da casa espírita? Então vejamos bem, às vezes, ou muitas vezes, ninguém escancara uma porta. Basta abrir uma fresta. Entendi. Por uma fresta também pode entrar muita luz. Então, às vezes, eu já estou desanimada, já estou cansada, já estou pensando em chutar o balde. Aí eu assisto uma palestra. Aí eu venho no encontro. Aquilo mexe comigo. Não escancarou a porta, mas abriu a fresta. Por ali entra a luz e por ali eu começo a repensar. Então, a questão de influência espiritual é todo dia, toda hora, em toda circunstância. É isso que a gente precisa ter, a consciência e não apenas a ciência. E aí eu fico pensando, Fátima, encontro de Jesus na casa espírita. Nós fizemos um momento em que a gente tinha assim, um acesso muito maior ao seu plano espiritual, através do nosso altivo, algumas orientações. E certa feita ele falou que o plano espiritual, o encontro de Jesus é muito visado, porque a mediunidade era exclusiva da casa espírita, né? O livro dos espíritos também, mas Jesus era para todo mundo. E aí eu gostaria que a gente pensasse um pouquinho nessa frequência que vem ao encontro, de encarnados e desencarnados. Ao longo desse tempo a gente já observou algumas questões? Sim, com certeza. Nós temos assim, entre os encarnados, nós realmente temos uma variedade muito grande de companheiros que vêm à casa em busca do encontro. A maioria é espírita, obviamente. Mas existe um grupo maior do que nós imaginávamos a princípio, que não é espírita. Exatamente. E que vem, não está nem muitas vezes querendo mudar de religião, não. Está querendo saber o que a doutrina espírita diz a esse respeito.
Isso é tão surpreendente, né? Que nós já tivemos encontro de pessoas que negam para quem a doutrina espírita é uma doutrina demoníaca e que vem ficar quietinho. E num determinado momento fala assim, ah, agora eu estou vendo, né? E agradecendo por ter sido bem tratado, né, Fatinha? Sim, sim. Isso já aconteceu várias vezes, inclusive eu mesma me vi uma vez. Não foi nem no dia do encontro, foi num trabalho preparatório do encontro, que uma companheira veio com um marido que não é espírita, né? E aí, só depois que tudo terminou, foi que ela disse assim, ai, meu marido ficou tão satisfeito de estar aqui, porque vocês até falaram da religião dele, mas com tanto respeito que ele se sentiu muito bem. Então, essa é uma questão essencial para nós. Jesus é para todos mesmo. Exato. Não tem exceção, não tem religião, não tem partido político, não tem nada. Jesus é para todos, né? E o outro aspecto é a questão do desencarnado, né? E nós estávamos aqui no sábado na Bienal do Livro aqui do Céldio, e o Trigueiro, num determinado momento, lá no Café Literário, falou uma coisa muito interessante. Ele diz assim, vocês sabem, meus amigos, que toda vez que se faz um encontro, um estudo, em que se trabalha com a questão do suicídio, da valorização da vida, amigos desencarnados trazem companheiros que foram suicidas, que estão se preparando para reencarnar e que vêm ouvir esses depoimentos. E aí, então, Fátima, tem tudo a ver, né? Porque esse ano a gente está na 26ª edição do encontro, né? E o tema, embora a gente já esteja trabalhando com bem-aventurados desafios, é Vale a Pena Viver. E o que que isso tem a ver com essa questão espiritual, você já está falando aqui, que o Trigueiro trouxe, e a gente percebe isso, né? Mas parece que tem uma outra questão também, que é a página de chamada de Dona Ivone do Amaral Pereira, não é? Sim, foi assim, foi até muito interessante, porque a página, na verdade, foi recebida em março, isso. Mas nós só a recebemos pertinho do encontro. E foi uma emoção muito grande, porque nós vimos que o encontro estava dentro daquele trilho da página, né? Daquela orientação da página, um trilho, uma trilha, um caminho, né? Estava ali. Então, o que que ela mostra? Ela mostra o quanto a doutrina espírita, em particular o Evangelho segundo o Espiritismo, mas o quanto a doutrina espírita foi o recurso que deu a ela a segurança para vencer as dificuldades dessa última encarnação. E é interessante que ela fala que teve dificuldade. E ainda há pouco nós conversávamos aqui, a gente hoje está aqui no céu, estamos saindo de um treinamento, último treinamento, antes do nosso encontro. E espírita, médium, pode ter melancolia, pode ter convites ao suicídio, pode acontecer isso? Esse foi um dos temas que uma companheira trouxe num dos estudos preparatórios. E foi um dos que mais mexeu com o grupo, né? Porque parece que nós temos assim, uma certa vergonha, né? De reconhecer que nós, espíritas, temos as nossas dores. Que é difícil lutar com as nossas dores. Que é difícil, muitas vezes, seguir adiante. Que, muitas vezes, a nossa fé claudica, né? E que nós nos sentimos desanimados. Então, uma companheira veio tomar o passe de cura e ela está numa situação de depressão. Qual é o problema? Por que que espírita não pode ficar depressivo? Por que que espírita não pode ficar triste? Espírita não sente raiva. Ele já é, todos os espíritas são assim, tipo Dr. Bezerra, Eurípides, está todo mundo espírito superior. Não é. Então, dentro do encontro, um dos pontos é lá quando o filho pródigo cai em si mesmo. Nós precisamos conhecer um pouquinho melhor nós mesmos. Eu tenho raiva? Sim. Eu tenho tristeza? Sim. Eu posso ter uma depressão? Sim, posso. Posso. Por que posso? Por dois aspectos principais. Um, que eu estou tendo ciência da doutrina, mas essa consciência precisa ser profundamente trabalhada. Né? Nós não podemos acreditar que de uma hora para outra, botei pé na casa espírita, já sei tudo, não preciso... Não é verdade, não é verdade. Essa consciência precisa ser bastante trabalhada. Uma outra questão é que nós não temos a noção da dor que cada um traz. Dores, às vezes, de várias encarnações, processos dificílimos. E nós vamos achar que agora, numa encarnação, porque encontrou a doutrina espírita, tudo
tudo ficou resolvido? Não. É um processo. Agora, precisamos chegar ao suicídio? Nunca. Ah, pois é. Que quando se fala em Dona Ivone, quem acompanha os estudos vê a luta que esse espírito tem. E aí eu tenho certeza, Fátima, que o grande ganho desse encontro é quando ele mostra o problema, mas mostra o recurso. Eu acho que é esse o grande ganho, porque muitas vezes eu tenho até vergonha de mencionar o problema, porque eu acho que ele é insolúvel, que a partir dali eu estou condenada irremediavelmente. Se eu sou médium e tive um momento de melancolia, ou passei por um estado de depressão, eu vou ser até isolada do trabalho, da possibilidade de trabalhar, porque eu tive uma queda. E é a ideia, não é essa. Eu acho que o encontro, que é um estudo feito durante um ano, ele vem mexer com essas questões nossas, não é? Sim, porque uma coisa que nós, às vezes, também não nos damos conta dentro dessa necessidade de conhecermos a nós próprios, é que nós estabelecemos preconceitos. E nós temos determinados conceitos e determinados preconceitos que são nocivos. Por exemplo, achar que o espírita não pode sofrer, que o espírita não pode ter problema, que o espírita não pode ter uma depressão, ou que o espírita não fica com raiva em alguma situação. Nós temos tudo isso, nós somos espíritos que estamos caminhando, nós somos aprendizes, e quando nos reconhecemos como aprendizes, tudo fica mais fácil. Porque eu posso reconhecer, dizer para mim, e eu posso dizer para o meu irmão, esse conceito de irmão que está lá na parábola. Eu posso dizer para o meu irmão, Deus, olha só, eu não estou bem. Eu estou com uma angústia dentro de mim que eu não sei o que é. Exato. Ou eu posso dizer, Deusa, eu estou com uma dificuldade no trabalho dentro da casa espírita, Deusa. Você acredita na minha sala onde eu trabalho? Porque isso acontece. Exato. Ou eu estou com um problema familiar. E eu só consigo trabalhar a partir do momento que eu admito. Existe uma frase lá na obra Dom Casmurro, de Machado de Assis, né, que é uma obra de ficção, mas tem, é claro, conceitos em que Capitu está lá no momento, e aí Machado de Assis coloca na boca de Capitu: a dor que se dissimula dói mais. E quando a gente trabalha essa questão de bem-aventurados e aflitos, a gente percebe, né? A gente percebeu ao longo desse ano de estudo a necessidade de a gente dar nome, evidenciarmos as nossas dores. Inclusive os jovens vão trabalhar com esses aspectos, não é? Os jovens e as crianças também, não é? Na identificação dos sentimentos. E os adultos também, embora que não na mesma roupagem. Então, quando nós vemos os dois filhos na parábola, nós vamos perceber exatamente isso. E o filho mais velho, que sempre nos pareceu o bom filho, né? Em algumas, estava sempre perto do pai, né? Em algumas traduções bíblicas, vem até como filho fiel, não é? Isso. Nós vamos perceber nele aquele que tem uma dor dissimulada, que tem a imperfeição escondida e que, por conta disso, quando retorna o pródigo, o pai reconhece o filho mais jovem como saudável. Isso. E aí é uma discussão para nós, né, de espiritualmente saudável, e nós temos que reconhecer que o filho mais velho estava naquela mesma posição, na mesma dor não resolvida. Engessado, né? Engessado, a mesma imperfeição ali, de certa forma acalentada, não é? Sem dar os passos para frente que poderia ter dado. Enquanto o outro ganhou experiência, não é? Ele estava do mesmo jeito, né? Exatamente. E essa questão do trabalho espírita, para que a gente ganhe experiência, a atividade mediúnica, que é de relacionamento, né? Qual é a característica do médium? É se relacionar. Então, no relacionamento com o outro e com a gente mesmo, há de haver alguma mudança, não é? A gente há de ficar menos aflitos, não é, Fatinha? Eu acho que essa questão da convivência, ela não é valorizada, opinião pessoal. Não. Ela não é devidamente valorizada por nós, médiuns e trabalhadores espíritas, nos dois âmbitos, na questão do encarnado com o encarnado e com os desencarnados também, não é? Muitas vezes a gente acaba na correria do dia a dia vindo fazendo trabalho espírita e indo embora como quem está batendo um ponto. Isso. Esquecidos de que a gente precisa olhar para o companheiro, conhecer o companheiro. Esse entrosamento é que faz o trabalho funcionar. Nós não olhamos para Jesus também como devíamos. Jesus trabalhou em equipe. Exato. Ele não podia ter vindo feito sozinho? Com certeza. Por que ele trabalhou? Maravilhosamente. Por que ele
trabalhou em equipe? Por que que ele perdia tempo, entre aspas, na casa da sogra de Pedro? Por que que ele gastava tanto? Por que que ele foi às bodas de Canaã? Não é? Por que que ele fazia coisas que a gente às vezes não dá valor? Porque essa convivência, o outro é imperfeito, eu sou imperfeita, o outro tem amor, eu também já tenho amor, e nisso nós vamos nos acrescentando, nos somando. A gente fala de burilar como se fosse sempre uma dor, uma lixa, né? Mas também é o amor, também é o companheirismo, também é o olhar, é beleza, outro, né? Também é beleza. E a casa espírita é um lugar para isso, o trabalho mediúnico. É um trabalho para isso, estabelecer ligação com quem sofre, estabelecer ligação com quem nos aconselha, isso, com quem nos ama, fazer esse um canal usado com mais frequência, isso, tá lá no encontro no mal e o remédio, né? Então, na verdade, fica tudo junto, parece que não tem nada a ver com mediunidade, mas acaba que fica tudo junto, né? Bem, querida, como a gente fala dessa, né? A gente já, daqui a pouco, tá acabando, vamos aproveitar para fazer o convite para esse encontro que é delicioso, né? Teremos o 26º Encontro Espírita de Jesus, em que data, Fatinha? Agora no próximo dia 22 de setembro, de 8h30 às 13. Aqui no CELD, né? Só no CELD? Não, nós temos casas, irmãs que vão realizar o encontro no mesmo dia e em outros dias. Na verdade, esse é um encontro que vai esticando, até a véspera do 27º. E aí, para saber as datas, ou nós temos esse acesso na agenda, no site do CELD, podemos telefonar também, isso, né? Para ter essas informações de outras datas em outras casas. Agora, o encontro vai ser só para adultos? Ah, não, isso é essencial. O encontro é para bebês. Bebês também? Creche? Bebês. Mas eles vão ser só tomado conta ou vai ter conteúdo? Não, só... Olha, não digo para todo mundo visitar a creche, porque as meninas vão brigar comigo, mas eu que visito todo ano. Né? Então você vê, é música, é história. Os que já andam e já pegam as coisas vão pegar a gravurinha, colocar lá para completar o cenário. Então tem, além de toda uma vibração, tem atividades em que o bebê vai participar, a criança vai participar, como nós falamos esse ano, tem a identificação dos sentimentos. Isso. E os jovens trabalham também muito bem com atividade, nada de ficar o tempo todinho sentadinho, ouvindo alguém, não, sabe? Palestra para jovem, não é isso. Tem atividade, tem músicas que eles gostam. É muito bom. E crianças e jovens que não fazem parte da evangelização da casa, podem vir? Devem vir, né? Nós estamos, em especial esse ano, dizendo que quanto mais cedo a gente aprender que vale a pena viver, melhor, né? Então, desde bebezinho, ouvir que a vida vale a pena. Desde pequenininho, ouvir que Jesus é o nosso mestre, é o nosso amigo, é o nosso Senhor, que Deus é aquele Pai dos dois filhos, que ama os dois, que abraça os dois, que dá oportunidade para os dois. Ele é o nosso Pai. Se isso estiver desde bem novinho, bem calcado, as dores virão. As aflições farão parte, é natural. Mas haverá uma base, uma confiança. Uma resistência para não haver a desistência. Exatamente. Né? E os adultos também poderão nos acompanhar pela internet. Porque isso é uma coisa importante, meus amigos. A gente tem um encontro, nem todos podem vir à casa espírita. Mas pela internet não é ouvir o encontro, é participar. Então há como perguntar, as respostas serão dadas, tem intervalo, tem vídeo. E a apostila também pode ser baixada através da internet. Então, amigos, a gente já está encerrando, porque a gente fala muito, né, Fátima? Mas, assim, muito felizes por convidarmos por mais este encontro com Jesus. E a gente necessita muito nas aflições por que passamos, da gente entender que vale a pena viver. Viver vale a pena, né? Temos Jesus como mestre, temos Deus como nosso Pai. Então, que Ele possa ser o nosso incentivo em todos os dias que possamos viver. Que assim seja para todos nós, não é? E que nós tenhamos dias excelentes, que todo dia a gente possa dizer, vale a pena viver. Mas no dia 22, nós vamos trabalhar isso e esses conceitos com mais cuidado. Estão todos convidados, com certeza Jesus espera por todos, os bons espíritos estarão nos aguardando a todos e será uma alegria estarmos juntos, convivendo como Jesus nos ensinou a conviver.
Obrigada, Fátima, obrigada, ouvintes, e até o próximo Conversando sobre a Mediunidade. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.